Vamos fazer rápido isso aqui, guys. Coloquei pra gravar, vai dar uma travadinha, eu acho. Deixa eu tentar. Pegaram não. Tá aqui ainda. Guys, basicamente o que a gente vai fazer? A gente tem que fazer isso aqui rápido antes que alguém pegue. Eu preciso de uma M9 Gama Doppler pro sorteio e tô entrando aqui. Bora! Bora na fé! Por quê que eu preciso dessa M9 Gama Doppler? Neste mês de agosto, vamos sortear uma Fire Serpent Minimal Air com 4 adesivos da nave dourado, uma Glock Emerald e mais 10 facas Gama Doppler. Tá faltando pra mim, das facas Gama Doppler, apenas a Butterfly, a M9 e a Bowie. Entrou a M9 aqui agora, vamos tentar pegar ela. Quando aparecer a Butterfly, a gente vai tentar pegar a Butterfly. Quando aparecer a Bowie, a gente tenta pegar a Bowie. E aí vão ter as 10 facas do sorteio do mês de agosto, junto com a Fire Serpent, que já tá no inventário, e a Glock Emerald, que também já está no inventário. Aumenta a porcentagem? Não, a gente vai aqui nos 2.54, que eu tô confiante. Pegamos. Tá lá, caralho! Vamos, porra! Boa, bolso. Ai, tem que esperar essa luva agora voltar. Nossa, e se alguém pegar antes, velho? Vamos esperar essa luva. Pra que eu fui solicitar essa porra dessa luva também, né? Ai, volta, luva. Pelo amor de Deus, pelo amor de Deus! Pegamos aqui ela. 2.54. Quantos tiros foram? Porra, pegamos rápido até. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. 13 vezes 56. Gastamos 700, 600 e alguma coisa. 600, quase 700, né? Mas pegamos uma faca de 1.400, deu bom demais. SGO.net, cupom sonho, 40% de bônus no seu depósito. Além de você ganhar 40% de bônus no depósito, você participa do sorteio mensal e também dos sorteios diários, que acontecem diariamente. Vamos lá, vamos botar pro bolso aqui a M9 agora. Ai, volta, luva, nem quero você mais. Olha o Gaesk. O Gaesk não para. 5 dólares virou uma Kavukan de 86. Já ganhou, por que não saca? Porque aqui é a conta que eu recebo o saldo pra fazer o conteúdo, sacar as skins pra mim, é claro. Só que, como já aconteceu muito problema com o influenciador fazendo merda, o gringo só deixa sacar uma skin por vez. Então, tipo, sacou uma skin, aceitou, sacou outra, aceitou. Pra não dar merda e ele conseguir ter um controle lá, tipo, entendeu? É só esperar aqui, pum, eu saco aqui, pum, já era. Aí, desbugou. Ah, é M9. Ah, é M9. Cadê a confirmação? Aí, compra bem sucedida. Estamos aguardando a transferência do item do vendedor por 10 minutos. Lembrando, ela é de vocês, velho. Sorteio mensal aí. Agora só tá faltando, então, a Butterfly e a Bowie. Nossa, que sorteio insano. Puta que parola. Chegou! Tá lá. Uchi é o nome dela. Veio Factory New. Nova de fábrica. R$8.500 essa faca vale, tá? R$8.441. Agora vamos ver ela lá dentro do CS2. Lembrando aí, guys, csgo.net, cupom sonho, 40% de bônus no seu depósito. Vamos pedir um double zero no float, velho. O Cairão tá chutando aí que é 007, vamos ver. Então, se for um 007 aqui, eu esqueça. Zero dot zero zero seven, mané. Puta que pariu. Não tem um defeito nessa faca, velho. E é de vocês. Já vamos equipar ela aqui. Vamos mostrar ela dentro do jogo. Com qual luva vocês querem ver essa faca? Vou colocar essa daqui desse lado à toa e essa daqui desse lado à toa e a gente vê dos dois lados. Bora. CSGONET. Ah, CSGONET. 3. 2, 1. Nossa! Caralho! Nossa, imagina tu com uma dessa, guys. Imagina tu jogando seu CS com uma M9 dessa. Agora vamos ver aqui com a... Já escolhi a faca que eu vou ganhar mês que vem. É ela. Ué, Color, mas ainda você nem viu a Butterfly? Tu ainda nem viu a Butterfly, pô? Ou já pode ser essa, já tá escolhida? E lembrando que hoje aí na live é o dia Coringa. Depositou no CSGONET antes do sorteio mensal do mês de julho, participa dos dois. Então depositou uma vez, participa de mais de 120 mil reais em skin. 120 mil, hoje é dia Coringa, porra. Mata essa galinha, desgraçada. Ó,
Ih, caí. Caralho, e essa daqui é a Fire Serpent do sorteio. Então vamos fazer a recapitulação total. O que nós temos no sorteio até o momento? SM9, A1, uma faca. Faca 2, Karambite. Karambite Float 0.06. Enquanto uma veio com float muito bom, a M9, a Karambite veio com float ruim, né? Temos que falar a verdade. Mas é uma Karambite que é uma Doppler também. 3, Baioneta. Float 0.03. 4, Shadow Dagger. Float 0.03 também. 0.03 é o meio termo. 1, 2, 3, 4, 5. Gut, Gama Doppler. Float 0.03. 6, Shadow. Shadow não. Huntsman. Float 0.06. 7, Canivete Flip. Gama Doppler. 0.03. 8, Falcon. 0.07, mas é lindíssima também. Ela veio minimal, era essa daqui, não é Factory New. Porém, o pattern ajuda muito. E, porra, sendo bem sincero, não tem diferença nenhuma na skin. Ainda falta vir a Bowie, que a gente vai pegar. E ainda falta vir a Butterfly, que a gente ainda vai pegar também. Durante o mês aí, sem pressa também, é porque a gente tem 30 dias pra pegar ela. Além disso, teremos essa... A K-Fire Serpent com 4 adesivos da nave dourado, sendo um do Electronic na madeira. Minimal Air Float 0.09. Sacar aqui vale mais de 1.600, 1.700 dólares. Acho que vale mais do que a M9 ali. E uma Glock Emerald de quebrada, que vale mais de 1.600 reais também. É um sorteio fortíssimo. CSGO.net, com sonho, 40% de bônus no seu depósito. Você participa dos sorteios diários e do sorteio mensal. Sorteios diários. Ai, Saulinho, o que são as skins dos sorteios diários? Isso aqui é uma skin de um sorteio diário que vai rolar mais pra frente aí. Isso aqui é uma skin de sorteio diário que vai rolar mais pra frente aí. Isso aqui é um sorteio de diário que vai rolar mais pra frente aí. Isso aqui. Diário que vai rolar mais pra frente. Tipo, não são skins badaras no diário, não. Inclusive, são skins muito boas, tá ligado? Essas luvas aqui, essa daqui vai pra diário também em breve. Essa daqui é qual? É a Minimal Era? Não, testado em campo vai pra sorteio diário também. Então, tipo, são facas extraordinárias. Só skin braba. SGO.net, cupom sonho, 40% de bônus no seu depósito. Deu bom demais. Deixa o like, comenta, compartilha. Comenta, compartilha, deixa o like, se inscreve no canal. Envia pro seu... Clique no botão de compartilhar, mande para os 5 amigos no WhatsApp e você vai descobrir se tem algum aplicativo que está hackeando o seu celular. Clique e compartilha com 25 amigos no Instagram que você vai descobrir se tem 2 aplicativos hackeando o seu celular. Fica ligeiro, sempre bom checar.